Então, beleza, vamos começar. É um prazer falar com você hoje, Joy. Bom, você deve conhecer quem está aqui, né? Veio pelo Insta da Joy, mas a Joy é uma trained hunter, uma pesquisadora em materiais, uma pesquisadora, na verdade, em diversos assuntos, tudo que se refere à sociedade, comportamento, tecnologia. Mas, Joy, você está Sim. ligada nisso tudo. E sei lá, quer falar um pouquinho de você? O que que você faz? Mais alguma coisa? Então, vamos falar um pouquinho do que eu faço. Eu sou trend hunter e pesquisadora de materiais, né? Então, eu pesquiso desde a parte alimentícia até moda, parte nuclear, tudo é biologia. Tudo nessa parte. Então, eu pesquiso o que vai estar, mais ou menos, materiais, produtos que vai estar no mercado daqui 5, 6 anos, ou até comportamento, que nem hoje em dia as pessoas estão pesquisando os milênios. Eu já não trabalho mais com milênio, eu já pesquiso a geração Não. alfa, que Alfa. é a criança, que são eles que têm poder hoje em dia de escolher os produtos. Então, é uma Entendi. criança Quantos anos? acho que é de 0 a 10 anos, mais ou menos. São Olha eles que só. dão opinião. Pai, é você que compra isso, não, você tem que usar máscara em casa, não, você tem que usar esse produto. Então, é esse público que é meu alvo hoje em dia, né? E são Boa, eles, né? Porque interessante, é bem legal isso. bacana, legal, Joy. Então eu vou te fazer umas perguntas, eu acho. Na verdade, Legal. eu venho acompanhando o seu trabalho desde muito tempo, né? A gente E já se eu do conhece. seu, né? Eu sou muito fã, né? Não precisa nem falar, né? Eu comecei sendo sua fã, né? Ai, que bom. Obrigado, então. Eu queria te perguntar o seguinte, a respeito de estética, dessa estética da pandemia ou estética da pós-pandemia ou estética da transição, talvez a gente possa pensar isso, né, dessa transição, né, de um jeito que a gente tinha de viver para essa maneira nova que está sendo construída, que a gente está tentando descobrir. Em relação a comércio, marketing, lojas, Sim. comprar coisas. O que você tem observado em relação à estética nesse sentido? Tem alguma mudança? Então, agora a gente vai começar a ter uma mudança bem brusca, tal, né? Eu tava vendo alguns designers, né? Algumas profissões novas. A semana passada, eu vi uma profissão nova que eu achei muito legal. É arquiteto digital. Ele constrói Arquiteto digital. tipo um simulacro, cenários dentro de uma loja. Imagina, como hoje em dia, parece que a pandemia mesmo vai durar, não é só agora, ai, vai durar, ai, encontrou a vacina, encontrou daqui 2 anos a gente está livre. Não, vai durar uns 3, 4 anos ainda a gente vai ficar nessa coisa de, ai, é limitado uma loja, por exemplo. Então, tem que controlar. Então, numa loja, então você não pode ter mais do que 5, 10 pessoas por metro quadrado. Então, ou entra uma pessoa por vez, tal. Eu estava na Ásia há uns 2 meses atrás. E lá já tinha começado isso. Só uma pessoa por vez. E mesmo assim, tinha higienização. Você entrava na loja, tinha luz, UV e tratamento de ozônio, né? E estava pesquisando. Outra coisa que eu pesquisei muito é essa coisa das lojas migrarem mesmo para o total online. Mas não esse Total digital. online esse online da gente ver que, eu vou entrar num site e vou comprar uma roupa. Ai, gostei dessa blusa, vou lá, passo. Não, um simulacro mesmo, que nem um Second Life, como você comenta, né? E Second Life, no Second será? Life, porque você entra na loja, você escolhe para você ter essa sensação, eu estou presente no lugar. Porque não basta, tá? Escolhe uma roupa virtual, tá? Chega em casa, experimenta, não ficou legal.
Eu quero ter essa sensação, eu quero ter a sensação do real. Sabe? Então, essa sensação de presença, essa sensação de real, ela também abre uma oportunidade muito grande para coisas que trabalham, para ações que trabalham outros sentidos além da visão, né? Esse talvez seja o maior desafio do digital, né? De transcender só o aspecto visual, mas ir para um aspecto mais sensorial, num sentido de várias modalidades diferentes, né? Você tem que sentir o toque da roupa, você tem que sentir o cheiro, né? Essa presença, essa corporealidade, né? Faz falta, talvez, né, no digital, e agora tem a área que talvez seja... Eu não sei, eu vejo isso, não sei se você concorda, que talvez seja uma área que abra bastante caminho para a expansão em termos de tecnologia. É, né? Verdade. A Carol perguntando o que é real, sei. Né? É verdade, o que é real? É uma pergunta interessante. O que é o real, Joyce? O que é o real? Eu acho que o real é a gente que cria. Porque para mim tudo é real, ao mesmo tempo não é. Eu acho que tudo que você pensa numa coisa quântica, então tudo pode se tornar real, entendeu? Uma impressora 3D é isso. Você materializa, você faz o desenho e ela faz o desenho transformar em realidade. Então é mais ou menos isso, eu acho. Não sei. Essa é a minha questão. Não, essa... É, pode ser. E através da tecnologia, então, se a gente consegue simular, criar esse simulacro do arquiteto digital, a gente, né, talvez tenha, né, uma simulação da realidade, mas você acha que se for super bem feito, ela pode substituir? Ah, mas é muito Matrix, né? É até uma pergunta meio... Eu acho que é. Então, não sei, substituir eu acho que não vai, mas para fazer um marketingzinho, uma mídiazinha da loja, sabe? Ser uma coisa, sabe? Super legal. Eu acho que vale a pena, sabe? Pra você... Ai, nossa, eu quero ir. Nossa, eu quero entrar naquela loja. Eu quero conhecer aquela marca que tem um simulacro, sabe? Eu acho bem legal isso, né? E a questão... É que nem eu tô vendo a Maria falando. É, hoje mesmo eu senti falta do encontro, né? A questão de ser presencial, né? Que a nossa pele, o nosso sentido, nossa pele é neurociência, a gente tem fome de... A nossa pele tem fome, nós temos fome de tato, né? Então a gente precisa ser tocado. O ser humano precisa muito, sabe, do calor. E é isso que a tecnologia, eu acho que ela acaba afastando um pouco. Então, que nem você falou, criar roupas, objetos que você tem essa sensação de estar sendo seguro, sabe? Eu acho legal isso. Você tem projetos assim, não é, Ricardo? Não, ainda assim. Não. Não, eu toco um pouco nessas questões, né? Eu tenho, por exemplo, a minha luva, né? De maravilhosa, de vibrações aqui. Gente, é maravilhosa. Mais um. Não, mas eu acho que um projeto mais a ver por exemplo, da Hug T-Shirt, do Cute Circuit, que é um projeto que, aliás, está no meu livro. Você vai falar dele. Eu vou falar dele. E que é justamente uma jaqueta para você enviar abraços. E aí vem essa discussão. Você, na verdade, você não envia abraço, você envia uma sensação de abraço, mas na verdade você sente umas vibrações do corpo, o que é uma sensação bem diferente de um abraço. Então eu até diria que você teletransporta a ideia de um abraço, né? Não é nem a sensação física. Aí tem a ver talvez com a coisa da Carol, do que é realidade, né? Do que a gente precisa. Em relação ao toque, realmente a gente precisa do toque, né? É uma coisa muito, muito humana. Por exemplo, tem um livro que chama. Esqueci o nome. Da Montago. Eu acho que chama O Livro do Toque, alguma coisa assim. Só fala de toque.
E tem uma parte que diz da importância do toque no, no, na sobrevivência de animais em geral, e dá um exemplo de um cachorro. Porque o cachorro, quando dá a cria, a mãe começa a lamber as partes do cachorro muito, e fica lambendo, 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 lambendo. O que acontece? Aquela lambeção toda, ela não é só para questão de higiene, mas também para ativar uma glândula que tem ali no cachorro, que ele vai se ele vai conseguir aprender ou sei lá, de alguma forma, ele consegue defecar e urinar, mas só se a mãe dele ficar lambendo ali direto. Então Olha tem isso. uma muito interessante, né, um estudo que fizeram e tem uma relação direta então com a questão da sobrevivência mesmo. Química. Então, o toque, como você falou, realmente é muito importante. É para não para somente se sentir bem, como se fosse pouco, né? Mas também para o organismo funcionar de uma maneira balanceada, né? E harmônica e tal. E agora a gente não pode se tocar, né? Então tem uma grande mudança. E aí que eu acho que o que tem uma oportunidade de tecnologia, que é de wearable technology, que é a minha especialidade, de lidar com essa falta de toque e bolar alternativas, né, de como que você consegue se comunicar através do tato sem estar no mesmo lugar físico, né? Estender o tato. E eu acho isso muito interessante, eu fico falando horas e horas dessa história. Mas então é isso. E em relação à estética, e me fala agora, uma outra coisa, Trend Hunter, Oi. máscaras, né? Máscaras, Sim. a gente tem Sense of Touch, isso mesmo. Máscara, bom, máscara. Máscara é uma coisa que muita gente, eu inclusive. Na verdade, eu sempre gostei de máscara. Também é uma coisa misteriosa. Eu acho Ah, misteriosa, eu uma acho legal. coisa assim, que dá meio fetiche, assim, acho legal. Coisa meio do Oriente, né? Meus olhos dizem tudo. Olha a janela d'alma. Mas a máscara, bem, gostando ou não, é uma coisa que veio. E meio que veio para ficar, Sim. né? A gente estava comentando isso atrás, né? E me diz uma coisa, passando essa discussão de máscaras, deve usar, não deve usar, porque isso, enfim, essa discussão já foi, se deve usar, a máscara está aí, vamos usar. E o que você vê em termos de tendências, em termos de impacto que isso pode causar nas relações humanas? Você acha que as pessoas que já tinham a ficar. Não sei que as pessoas vão se falar menos, que as pessoas vão se confiar menos umas nas outras, ou não sei, que tipo de impacto você consegue avaliar que o uso da máscara pode trazer, e também que tipo de quais oportunidades para quem pensa em negócio, alguma coisa assim, que pode abrir. Eu achei que essa, que nem agora essa questão dos empregos, né, desapareceram, muitas pessoas ficaram desempregadas, tal, eu achei que a máscara foi assim, foi muito bom, uma oportunidade incrível, não só para máscara, de outros produtos complementares que você pode usar na máscara, tal, de desinfecção. Eu acho legal, mas as pessoas têm que começarem também a prestar atenção no que é feito a máscara, por exemplo, né? Porque não é todo material que ela pode ser composta. Se é uma máscara caseira, tipo, ok, para eu sair, para ir no mercado, para trabalhar, mas assim, coisa rapidinha, então eu posso fazer de um algodãozinho simples, de uma viscose tal, que é um tecido artificial tal, pensando nessas coisas. Então eu posso fazer, mas a gente também tem que pensar que se eu for passar o dia inteiro, porque ela tem que ser trocada de 2 em 2 horas, isso as pessoas esquecem. Ela não pode ficar úmida. Então é bom a gente pensar em um tecido que seque mais rápido. Pode ser um tecnológico ou um tecido mais fininho, tal. E que mais? Que nem para esportes, a máscara já não é legal. Ah, boa. Que nem eu corro, eu faço corrida, então eu sou quando eu passo tipo
3 horas correndo, tal, 4 horas correndo direto, tal, 20, 30 quilômetros. E aí fica essas discussões, as pessoas, gente, ai, a gente, ai, não pode correr sem máscara, você vai ser contaminado. Existem estudos científicos, artigos mesmo de revistas de medicina que comprova que no ar livre você não se contamina. Então, já não tem esse perigo. E segundo, a máscara pode sufocar. Porque, eu vou usar uma máscara de esportes, eu vou colocar uma com triplo, tecido triplo, 2 metros eu posso sufocar, entendeu? Porque existe máscara para simular altitude. Aí é outra coisa, né? Uhum. E eu acho bem legal, tal. E... Porque... Que é uma coisa diferente. Eu vou usar uma máscara de altitude. Então, eu estou usando para simular aquilo no esporte. Que não é a mesma coisa do que eu correr. Para correr, eu preciso do oxigênio. Por exemplo, as pessoas correm numa avenida. Não é legal correr, porque tem monóxido de carbono. O cérebro é tão esperto que ele não reconhece. Então, ele acha que você não está correndo. Ele acha que você está andando. Que é a coisa rotina. Então, seu corpo não vai emagrecer ou não vai formar músculo por causa disso. Então, você tem que ter material específico. Então, não é legal. Mas só que... Só que também... eu vou correr aonde? Então, você... Pode ir assim, se você quer correr sem máscara, vai correr num lugar que não tenha muitas pessoas. Ou usa uma máscara de algum material, aqueles TNT, cirúrgico, se você não quer. Bem levinho. Bem levinho. Né? E também você sua muito, né, quando você corre. Algumas pessoas suam bastante, né, também essa é uma outra questão, né? Sim. Eu acho que as máscaras, elas ficam mais problemáticas em relação à academia, né? Porque sim, ao ar livre, como você falou, o risco de infecção é muito baixo. É bem improvável que ocorra. Mas dentro da academia é um ambiente perfeito, né? Aquele ar-condicionado, aquele monte de gente suando, bufando. É fácil de infecção ainda mais por bactéria, por vírus, né? Ainda mais agora que está meio descontrolada essa questão dos vírus, né? E tem que ter, não adianta, eu fico imaginando, o ar-condicionado é super fácil para contaminar a máscara. Então, não tem como você não, sei lá, por exemplo, um box de crossfit ou uma academia, não tem como você não usar uma máscara. Não tem mesmo. Não tem, é a questão do spray, vai que a pessoa respira ou tem uma respiração pegante, tem aquele negócio do spray, tem documento. Tem vários estudos que mostram a distância que a saliva ou outra secreção pode chegar. Então, não é legal. Na então, academia, então... É um do lado do outro, é toque, né? É um do lado do outro. Então, tudo bem que hoje em dia as academias estão começando a usar faixa de isolamento, não pode treinar mais do que 3, 4 pessoas, tal. Tem isso, né? Aí... Aí, onde você tá? Você tá em São Paulo? Você tá em Jundiaí? Não, eu tô em Jundiaí, Mas aí as academias estão abertas, não? Não. No estado de São Paulo, nem é proibido. Era até o dia 1º, o Dória não deixou, tal. Aí eles vão decidir amanhã se as academias podem abrir ou não. Ainda tá complicada essa parte. Entendi. Aqui as academias, elas estão fechadas e não tem ainda nenhum movimento em reabrir a academia, não. O próximo movimento, parece que, eu não sei, não falaram nada especificamente de academia. O plano aqui é no dia 15 de junho reabrirem as lojas. Então as lojas vão começar a ser reabertas. E em julho, metade de julho, dizem que vão tentar, se der, para reabrir setor de... Como é que chama? Hospitality? Hotel, restaurante. Essa parte de hospitality que vai ser, eu acho que a academia ainda vem depois disso. Aqui no Brasil, eles só queriam fazer o contrário. Eles queriam abrir parte de estética e, tipo, cabeleireiros e tal, e
a parte de academia. Não, eu sei que a academia é... A gente tem que treinar, sabe? O cérebro ocioso não é legal. Mas hoje em dia a gente tem outro tipo de tecnologia. A gente pode ter aula online. Eu faço aula de yoga, eu faço crossfit online. Isso é legal. Então a gente tem essa oportunidade, sabe? De treinar, entendeu? Eu não preciso até estar liberado. As pessoas começarem... Ó, uma boa oportunidade para quem trabalha com tecnologia começar... Pensar nessas, uma máscara fininha, uma máscara legal, respirável, para ir para academia. Que não tem resultado. Então, assim, pela nossa conversa, então, a gente poderia chegar à conclusão que tem uma necessidade, né, de se desenvolver máscaras dos mais diversos tipos, né? Talvez esse seja um approach, uma abordagem interessante de ter. Com uma máscara para escritório, uma máscara para academia, que é, né, tem, são contextos diferentes, né, que vai precisar de funcionalidades diferentes. E os tecidos, né? Então tem que ter muita tecnologia aí nesses tecidos para ser leve o suficiente, mas também eficiente no barrar o vírus, é possível infecção. E tem também produtos como o do Vistobio, né? Que agora tá... Ó, gente, propaganda. Produto super legal. Bem legal. Tem os dois. Esse daqui é o antisséptico. É o novo, que é pro vírus. Tem até uma marquinha aqui. E esse daqui é pro suor, tal, né? Isso é bom. Porque, que nem eu vou correr, eu deixo a roupa em casa, né? Eu só uso uma roupa. Então, eu uso o Vistobio lá na minha roupa, aí eu deixo lá na lavanderia e daqui uns dias a minha mãe vai lá e lava aquela roupa. Eu só tô usando uma roupa pra correr. Porque imagina a quantidade de roupa. Todo dia, eu saio pra correr todo dia, né? Imagina que todo dia eu vou ter que trocar uma roupa. Não é legal. Eu acho bem interessante, né? E agora tem esse da Pipoco 70, que é pro vírus e tal, né? Ó, parece que tá fazendo propaganda, gente. Não é, porque eu não tá. Gente, olha, e se vocês forem lá na lojinha do Vistobio Digita, que foi a Joy que recomendou, que você ganha o quê? Ganada, né? Não ganha nada. Desconto nenhum. É, né? Vai lá, gente, compra. Mas vai lá, fala que foi aí a Joy que recomendou. O Ricardo e a Joy que recomendaram, vocês podem ir lá. Não, é legal, sim. E compra. Meu pai comprou, porque ele trabalha. Meu pai trabalha. Ele não consegue, ele tem 72 anos, ele não consegue ficar em casa. Ele trabalha assim, no escritório só ele, e ele fica em cima, a secretária fica embaixo. E ele falou que quer comprar para colocar na roupa também, porque ele tá tomando 3 banhos por dia. Minha mãe tem que lavar essas 2-3 roupas por dia, porque ele não quer ficar com a roupa, nem a gente quer que ele fique. Então ele falou que quer comprar para passar na roupa e poder usar o dia inteiro a roupa, né? Me conta um pouco o que você está falando de desinfecção, né? Que a gente está falando disso tem a ver com desinfectar a pessoa, né? O que você tem visto aí por aí de tecnologia de desinfecção? Então, sabe uma coisa muito legal que eu estou vendo? É a questão das lojas. Porque quando reabrir, tem algumas lojas que nem na França abriu a Zara, tinha fila quilométrica. Porque as pessoas, imagina, você fica trocentando os dias em casa. Quando você vê uma loja aberta, não é nem a questão de... Ih, travou. Ah, voltou. Voltou, pera um pouquinho, gente. Aconteceu Voltou com uma música. Aconteceu, pronto, voltou. Então, só um minuto. Gente, aconteceu assim. Só um minutinho. Ó, vamos indo embora, hein? Volta. Não, tô aqui, gente. Aconteceu assim. Voltei. Então, essa questão de... Então, só um minuto. Tá, beleza. Gente. Problemas técnicos. Voltou, então tá bom. Então, da questão da desinfecção, né? Então, você vai numa loja, você compra roupa, e você entra no vestiário, né, que chama, provador, lembrei. Você entra no provador.
chama provador, é. Imagina quantas pessoas estão ali vestindo as roupas. Então, você pode ser contaminada, né? Para dar uma contaminação cruzada ali e tal, né? E imagina, vou boa lá, no primeiro dia que eu saio para comprar uma roupa, experimentar a roupa, pega o vírus lá, né? Imagina, que tétrico, que trash, né? Então, uma coisa bem legal que eu estou vendo, eles estão usando luz de UV. Luz de UV, oi, Tatiane. Eles estão usando luz de UV para desinfectar as lojas e os trocadores. Então, quando você entra lá, já desinfecta você, já desinfecta a roupa, então não tem esse perigo, né? Eu acho isso muito legal. Até na parte de entregar, que nem eu compro roupa pela internet e tem muitas empresas que já estão usando isso, né? Essa tecnologia de UV na entrega, nas roupas, nos objetos e tal, antes de chegar na casa do consumidor. Eu acho isso daí bem interessante, né? Pra gente pensar um pouco, né? De quem vai receber, né? A gente tem que tomar esse cuidado agora. Uhum. Eu acho bem legal isso. Das empresas se responsabilizarem também por essa questão da entrega, né? Da entrega. Você acha que vai fazer parte da Bíblia, da economia circular, também cuidar de uma possível infecção do consumidor? Ai, eu acho que tem, sabia? Eu acho que ele tem que pensar. Porque se o consumidor é ele que está pagando, não tem como não pensar, né? Porque a gente... É aquela história, eu faço um produto, eu vou ter que pensar... Até no descarte dele. Então, isso também tem a ver com o consumidor, porque ele vai passar pelo consumidor. Então, não adianta eu criar um produto e não... Ai, se vira. Eu vou fazer criar um produto, se vira, que o consumidor vai se contaminar. Ou, sei lá. Eu acho que ele tem que pensar até nisso também, que é um bom campo, né? Não sei. É. Eu acho legal. Mesmo, as empresas estão começando a ver essas novas possibilidades. Sim. Mesmo porque o consumidor tem que continuar vivo para continuar consumindo, né? É verdade. Ai, gente, que horror. Muito legal tudo isso. Tecnologia está aí para ajudar a gente a construir, né, novas possibilidades de interação, de como que a gente vai se relacionar com a gente mesmo, com as outras pessoas, com o planeta Terra. E agora a gente está tendo uma oportunidade de pensar, né? De refletir sobre as ações que têm sido feitas e como que a gente pode ir daqui para frente. Pensar no consumo, né? E é muito importante observar as tendências, né? Tipo, né? Que é onde que eu acho que o seu trabalho é fundamental, né? Para ver, para tentar entender o como que a gente está indo, para onde a gente está indo, né? Sim. E também tentar entender se a gente quer mesmo chegar nesse lugar que a gente acha que está indo. Né? Verdade. O engraçado, né? Eu lembro que eu estava estudando, acho que tinha estudado uns 4 anos atrás, sobre... tinha uma previsão que era assim, que em 2030, 2028, mais ou menos, a gente ia viver isolado, né? E a gente ia ter esse negócio. Por causa da tecnologia, proporciona a gente querer mais conforto. Eu peço comida, eu não preciso sair de casa. Já tinha essa previsão que em 2030, 75% das pessoas seria totalmente online e 70% viveria na cidade. E a gente vê, seriam super solitários, tal. E é uma coisa que mudou, a gente passou a ter esse estudo para agora, foi imediata, né? Porque a gente estava vendo isso que era 2030, tudo que era previsões para 2020, 2030 e 2050, a gente está começando a viver agora, né? Uhum. Então é um choque, né? Isso daí, muitas empresas falindo, é. Eu sei que as empresas de
tecnologia e tecnologia verde são as que mais vão estar em expansão no mundo, vão ser as mais valiosas, tal. E mais ou menos isso. É, você vai ter que se, muitas empresas vão ter que se reinventar o emprego, né? É, que engraçado. É uma coisa que ninguém estava imaginando. É, tem, é por causa da pandemia, muitas pessoas ficaram desempregadas. É, e muitas outras agora voltaram a trabalhar, que nem parte de entrega, cozinha industrial, por causa de entrega de comida, é, fábricas de cosméticos, por causa do álcool em gel, programadores, várias outras profissões que eles estavam desempregados e estão conseguindo emprego hoje de novo, né? E... deu uma chacoalhada no mercado de trabalho, né? De... funções novas, né, sendo prioritária. E também uma coisa muito interessante de se observar, principalmente aqui na Inglaterra, é a importância de trabalhos que são considerados não muito bons, sabe? Tipo, sei lá, caixa de supermercado, coletor de lixo, que são profissões que a gente, na verdade, só percebe a relevância, a importância quando a gente para de ter, né? E são esses tipos de trabalhadores que eles estão mais expostos, né? E mais vulneráveis à contaminação e estão aí fazendo, porque, enfim, precisa ser feito, né? Então, eles têm uma importância muito, muito grande na sociedade. E aqui, pelo menos, eu vejo, assim, mais ou menos, um certo reconhecimento. Mas aqui, por exemplo, na Inglaterra, tem essa coisa de bater palmas para os profissionais da saúde. Teve toda quinta-feira, só uma vez por semana, às 8 horas, e eu já tenho lido vários artigos falando, gente, beleza, bate palma, mas, né, paga um salário bom, porque o governo daqui tinha recentemente cortado verba da saúde. E é um pouco de hipocrisia depois falar, isso aí, gente, morram, enfim, né, continuem trabalhando, morrendo pela gente, olha, tô batendo palma pra você, mas não paga um salário decente. Então, eu vejo também essa coisa de mercado de trabalho, né? Que tem. Eu espero realmente que essas profissões que agora a gente vê que é tão fundamental, que elas possam ser mais bem pagas, né? Reconhecidas, sim, mas reconhecidas em dinheiro, né? Com certeza. E são, hoje em dia, sem a galera de supermercado e sem o cara coletor de lixo, a gente imagina uma cidade. Sem lixo, gente. Quando tem greve de lixo, para. Não tem como. E outra coisa também. Caixa de supermercado é uma das poucas coisas que estão abertas. Imagina se você ficar sem caixa de supermercado, sem caixa de farmácia. Não anda. A gente não tem onde. Tem que ter funcionário. É. Pessoal de transporte, pessoal que faz reposição no supermercado, pessoal que trabalha em farmácia. Então, super valorizar com bons salários, né? E eu acho legal, outro dia tava vendo uma matéria que eles estavam fazendo roupas com proteção e tal, para quem trabalha em supermercado, para os atendentes de supermercado e farmácia. Que é legal, porque eles vão para casa, então eles são os mais vulneráveis, né? A transmitir vírus para a pessoa da família, né? É. Essas pessoas não moram em um lugar pequeno e tal, e muito mais fácil para contaminação, né? Eu acho legal também pensar nisso, na oportunidade de criar produtos, né? Roupas, para não levar o vírus para casa, né? Para quem é criativo e tem para si a missão, né, de criar, de refletir a sociedade, agora é um momento incrível, né? Porque a gente tem várias demandas, né, de que precisam ser resolvidas, né, de PPE, como é que chama? Equipamentos de proteção pessoal, como você está falando, PPI. EPI. Tá, e, enfim, né, gente, esses makers, cadê? Né? não, tem muita coisa acontecendo. Aliás, me fala disso aqui do maker, né? Eu sei que tem
que rolou com aquele movimento de fazer ventilador e depois de fazer face shield. Como é que foi por aí onde você está? Ah, então, bem legal. A Rita, nossa amiga Rita, né? Rita Vu, ela, como fala? Acho que é Makers contra o Covid. Acho que o grupo era assim. Eles fizeram uma iniciativa muito legal. Eles distribuíram milhares de máscara, porque assim, os profissionais da saúde do Brasil não tinham equipamento, não tinham. E assim, eu achei muito legal. Tinha vários grupos. Tinha assim, a galera de São Paulo, tinha outra galera comandada também A pela Gabi Gabi. no Rio, né? Isso, pela Gabi Dolabi. Tinha uma galera, eu acho que também em Brasília, Goiânia, tinha várias iniciativas legais, assim, acho que em Minas também. Eu acho muito legal essa coisa dos makers, sabe, se reunirem dentro dos Fab Labs, dentro das universidades, para produzir fazer coisas, né? porque o profissional de saúde aqui no Brasil não tinha material suficiente. Eu via a Rita lá no, sei lá, no Fab Lab fazendo trocentas máscaras e correndo, levando 500 para o Hospital das Clínicas. Eu acho bem legal assim, essa Muito bom. galera, sabe, se juntar e fazer alguma coisa pró o outro. Eu acho que hoje em dia, que nem falando em moda, eu acho que é impossível você criar uma moda sem função. Para mim, uma roupa, eu acho que essa coisa da circularidade, você não pode criar uma coisa que não tenha função. Porque para mim, um produto que não tem função, para mim não é produto. É simplesmente, eu vou criar uma roupa só por criar uma roupa que não tem uma função. Sabe? Eu acho que não combina. Eu acho. Oi, fala. Diga. Não, eu tô com você. Eu acho que tá aí uma oportunidade, né? Que a gente já comentou dos tecidos funcionais, né? De sempre adicionar uma função a mais na roupa e fazer ela se tornar inteligente de alguma maneira. Que, aliás, é o título do meu livro, Roupas Fala sobre seu livro Inteligentes. agora, então. Combinando moda e tecnologia. Vou falar rapidinho, já, porque acho que a gente precisa terminar aqui, senão o Instagram derruba. Tem mesmo? Você está cronometrando? Fala. Tem, ó, é 1 hora, não é? Já foi Tem bastante, não? 20 minutos ainda. Tá, mas vamos fazer um wrap assim, do que foi. Mas eu quero falar do meu livro. Mas na verdade eu queria fazer a pergunta, que é a pergunta mais importante. Você já comprou meu livro, Jorge? Eu vou comprar. Eu vou comprar, gente. Eu vou comprar. Não, eu tenho que ter esse livro, gente. Eu tenho que ter. Não, Tem que ter, tem que eu tenho que ter, gente. Eu tenho vergonha, né? Amiga, ter. Não, não, amiga. imagina. Não, assim, não, eu não. Boa, compra. E quem quiser comprar também está vendo em vários lugares, na Amazon, no Extra, online, claro, uma leitura boa de quarentena. E é um livro onde eu conto um pouco de teoria, conceitos de wearable, o que é wearable, de onde vem, para onde vai. Dou exemplos de aplicações de vestíveis em diversos campos do conhecimento, desde arte, design, bem-estar, saúde também. E tem uma parte que só fala de material, quais são os materiais que você precisa para fazer um wearable. É bem prático mesmo. Você aprende um pouco de circuito, o que é um circuito eletrônico, como montar. Tem uma leve introdução Legal. de Arduino também, de programação de Arduino. Que máximo. E muitos tutoriais, né, que a gente usa a metodologia do Nana. Ah, fala Esse. é do Colilo? É esse? A gente usa a metodologia do Nana, e o Nana é um kit slash metodologia, método que a gente está desenvolvendo. Quando eu digo a gente, sou eu, a Lina Lopes, a Rita Vu e o Mal. E a gente está desenvolvendo isso agora. A gente está em processo, né? Não sabe como é que é, difícil, é step by step. Então eu no livro eu uso os tutoriais todos construídos a partir do Nana, que é Legal. bem fácil,
E é isso. Mas, por exemplo, de Arduino não tem muito, não. É só um ampassã, bem rápido. Gente, olha isso! Que chiquérrimo! Para quem quiser saber de Arduino, a minha dica é o livro da Gidiane. Ah, ela tava aí, não sei se ela ainda tá na live. Deve ter ido embora, Gidiane. É. E que aí é só Arduino mesmo. Então, eu compro os dois já. Já compro o meu e da Gidiane. Aliás, a gente devia até fazer uma promoção, né? Comprar um, ganho. Vou comentar com ela sobre isso. E é isso, Porque e aí tem acabou de assar. bastante Estou muito coisa, né? feliz. É. E estou muito feliz. E tem vários projetos lá que óbvio, se você conhece, Joy, que a gente também tem muitas das discussões que a gente tem, as suas conversas, é legal. Então eu recomendo o meu livro, por favor, comprem. E assim que acabar a pandemia, eu quero ir para São Paulo e Fazer um lançamento, né? fazer um lançamento de verdade, né? Porque a gente, o que é real, o que é real? Real é cara Com a cara. certeza. Ó, quer ver, né? Nossa, é verdade. Então é isso. Então acho que é isso, Joy. É um prazer falar com você. E eu acho que é bem legal, gostei bastante sabe, acho que presta atenção nessas coisas. A gente comentou, dá para a gente ter bastante ideia de inovação, sabe, de fazer coisas diferentes, de fazer coisas relevantes, coisas que têm um sentido, de usar a tecnologia com propósito, não só pela tecnologia, de compartilhar informação, de promover o universo maker e tudo isso, acho super importante, super relevante. Não, eu também concordo, é bem Valeu. legal essa coisa da cultura maker, da gente não ficar, sabe, guardando informação, sabe? Fica aquela coisa da escassez. Eu acho que a gente tem que ser abundante, tem que ter abundância, a gente tem que dividir. Eu acho que a gente, hoje em dia, a gente vive num mundo mais compartilhado, né? Eu acho que informação só pra gente, não. Quanto mais pessoas tiverem alcance, eu acho a melhor coisa do mundo, sabe? E Arrasou. com certeza. Se alguém quiser fazer uma pergunta, tá aberto, não sei. Pergunta. Alguém quer? Propósito é tudo. Propósito é tudo. Propósito é tudo. Contexto é tudo também, né? E saber interpretar o contexto, né? E já mesclar tudo isso com um propósito, bom. Acabou. Tem muita coisa pode nascer daí. Deixa eu ver. Tem alguma pergunta aqui? Alguém quer fazer alguma pergunta legal? Eu vou, Benaz. Oi, Benaz. Hello. Chiquérrimo, né? Problema. Ai, eu gosto dela. Ela é tão uma fofa. Me too, Amazing. Benaz. Kiss to you. Probably not here, but anyways, thanks for coming. Vocês precisam Zelau. conhecer o trabalho Hey, dela, que é Zelau. maravilhoso. É muito bom. Maravilhoso. Acho que é isso. Ó, ninguém quer saber nada. Então vamos terminar por aqui. Beleza? Então. Joy, não esquece de salvar, tá? O Ah, tá. videozinho. Com Depois certeza. a gente vê o que faz. Adorei Adorei muito. falar com você. Ah, eu também. Você tá ótima. Adorei o Adorei. Adorei. seu kimono. Você tá de kimono? Eu tô de kimono, uma roupa que nem aquela. Eu já tô vestida com aquelas roupas que é meio para ficar em casa, meio para fazer live, né? Que tem até uma. Falando em oportunidade, eu achei super legal isso. Tem uma marca de uma italiana que ela nesse negócio de eu preciso criar uma coisa super interessante, ela criou uns kimonos, uns trench coat que você consegue usar em casa, pode sair na rua, que vem até com uma máscara, assim, uma moda meio modular, assim, Gente, sabe? olha isso, nem falamos disso, mas é verdade, moda modular. Que é uma coisa muito Boa. interessante. Vamos marcar um outro papo, Joia. A Vamos, gente vamos. continua conversando Carol mais pra entende, né? frente. Carol de moda, de como fala, modular, hein? Então tá bom. Então Um tá. beijo, fique bem. Eu adorei Fiquem bem conversar com vocês você. todos. Também, Joia. E até mais. Até Tchau. mais.